Oi, Acabaperos, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos reagir a Whiter Collar da Wayne. Então vamos lá pro vídeo, que pra quem não sabe, a Wayne é do Mamamoo, tá? Então vamos lá pro vídeo. Um, dois, três e play. Nossa, olha esse vestido, já chegou com glamour. Será que as meninas do Mamamoo vão aparecer também como figurante? Nossa, olha esse vestidão. Nossa, ela já tá linda. Uou, olha esse cenário. Olha essa batidinha. Uou! Nossa, gente, eu tô me arrepiando todo. Nossa, é muita vibe dela. Ela passa uma vibe assim de gostosona, mas também ela passa uma vibe de good vibes. Amei! Não sei se pode falar se é uma baladinha, mas eu amei. Não, olha esse look. Melhor, eu achei. Eu amei melhor. Gente, tô sem palavra. Gostei mais do que o outro. O pavão! Amei. Nossa, ela tá muito chique. Os looks devem ser caríssimos. Olha esse look, gente do céu. Eu amei esse lookzinho com boné. Mas esse também do vestidão, eu amei. Eu acho que esse é o debut mesmo real. Não, acho que eu falei merda, né? Debut não, gente. Acho que é comeback. Ai, eu sou péssimo com isso, gente. Se é debut ou comeback. Uou, olha! Nossa, lembra muito a cena de Watch When You For The Sun Me, quando ela tá no... Olha! Quando ela tá no... No barco também, a Sun Me. Nossa, gente, tá perfeito. O vocal tem, hein? Olha o pavão. Nossa, eu amei muito. Tchacharo. Nossa, eu amei. Acho que era pra ser referência do pavão. Nossa, mas eu amei muito. E a música também é muita vibe dela. Como eu falei, uma vibe gostosona. Mas também é uma vibe meio good vibes. Eu amei essa música. Real. Então foi esse o vídeo de hoje. Não esqueça de se inscrever e deixar seu like. Não esqueça de ver o react anterior, que foi do Candanian. Vai estar aparecendo aqui no card. Nunca sei que lado que é. Mas também vai estar aqui na descrição do vídeo. Me siga nas redes sociais. Também tá na descrição do vídeo. Mas também tá aparecendo aqui na tela. Tchau.